Rapaziada, ó, vou contar, já que não tem o negócio do Nick aí, tinha. Ó, basicamente, meu nome é Sherline. Eu jogava no COD, no console. Daí, tá ligado? Sabe aqueles Control Freak? Não. O que você colocava pra explicar? Tinha um chamado Hitwalk. Que era o nome, tipo, que era o que você andava e atirava, tá ligado? Hitwalk. E aí eu botei, tipo, porque eu achava o máximo, era eu ficava só clicando no. No COD? Aí eu falei, mano, eu vou ser Hitwalk sempre, mano. Porque eu ando e flico. Todos bangos, todos bangos. Dito e feito, rapaziada. Nossa. Não ri. É react de SME, ô Renanzão. Gabriel! Não deu, mano. É o Luan Gameplays. Aí ela apelou, você apelou. Valeu não. Não valeu. Essa aqui não. Esse não valeu, não, é sério. Hello, seu sim, o quê? No chão, pode tacar. Ai! Another day, please! Morreu! Você não vai acreditar, vai. O quê? A porra do meu micro-ondas pegou fogo. Você tá brincando, viado? Aham. Eu tô olhando pra debaixo da minha porta, um monte de fumaça saindo. Vai lá, tio, joga. O alarme apitando. Quando eu cheguei lá embaixo, porra. Apaguei já. Me abençoe. Eita porra! Opa! Bora dar um rolê de Fusca. Empurra que o Fusca não quer pegar. Bravo e briga, LeBron recebe, vai pro Foro isso! Cai, fatal! Problema pra caralho, foi 102 horas. Eu vou mudar o ADS. Não.